Ok. Vamos ver uma menina parecida com a Manuela. Galera. Você esqueceu que eles descobrem primeiro do que todo mundo? Aí eles ficam todo mundo junto, tudo junto? Vídeo de 99 minutos na floresta. Só que é o real. É o real mesmo. Não é de mentira, porque o real teve atualização. Então isso é o real mesmo. Se o real teve atualização, ele vai ganhar. Porque tava com atualização. Mas tá com umas pessoinhas aqui. Só com umas, tá? Só com umas, entendeu? Ui, bora, pipoquinha. 5 pessoas. Ah, meu jogo tá muito travado. É porque eu tô no... É porque eu tô no carregador. O Mar ainda não foi pro vilarejo. Carregando o celular. Tô no carregador, galera, carregando o celular. É por isso, né, que tá... Agora você terminou de comer? Eu faço favor lá, você vai pro seu quarto lá embaixo. Vou pegar essa madeirinha aqui, né, galera? Não, tem pra 5 pessoas ali. Até agora eu nem peguei, né, galera? A internet tá uma merda. Tá. Todo mundo já pegou, né? Não, ninguém pegou. Esse é o primeiro que eu peguei. Enchi meu saco de madeira. Muita madeira mesmo. Bora. O Joaquim é muito inocente. Ele não faz ideia de que a Isabela não é a Isabela. De qualquer maneira, é bom você ficar de olho nele. Aliás, neles. Tá bom, né? A gente podia oferecer uma boa bonificação à Priscila. Em troca, pedir que ela trouxesse informações pra gente sobre a noite. Bora. Conversando sobre o que sabe. Ok, eu não preciso disso. Eu vou precisar de carvão. Não tem motivo pra prestar atenção sobre o que tá acontecendo. Eu vou muito querer carvão. Vamos ver aqui, porque aqui tem baú e piti e por aí. Machado forte. Um machado bom. Não tem nada por aqui, né? Com certeza não tem. Cadê a fogueira pra lá? Então eu vou levar tudo isso. Ui! Me ferrei. Não tá de sim, né? Me ferrei. É aquilo? Você não consegue subir aqui em cima, né? Não consegue. Pelo menos o lobo não consegue subir em cima das negócios. Tem um lobo ali cuidando. Mas o lobo é tão chato porque ele fica cuidando das coisas. E tem um lobo ali. Na onde tem um coelhinho. O lobo. O coelhinho vai pro lobo pra nós se ferrar. Ah! Me ajuda. Me ajuda, vou morrer. Mano, eu trouxe muita coisa. Eu vou atrás de muita coisa. Já fizeram o mapa, já fizeram. Nossa, tá gastando tudo, mulher. Ok. Mano, tá gastando tudo com o quê? Ninguém até agora não fez nada, né, do mapa. Precisamos de um... Ah, é o para a bancada.
A gente precisa do mapa, mano. Galera, hoje eu vou tentar sobreviver 99 minutos de floresta sem morrer. E depois eu vou tentar baixar script pra ficar mais rápido, tá? Porque o Luiz sabe. Eu vou tentar baixar um scriptzinho pra ficar mais rápido, entendeu? Entendeu? Uma foto. Eu já tenho uma. Tu tá pausa, gente. Vai guardar logo esses pratos aí pra apagar a luz. Tá de dia. Eu preciso de um pezinho de coelho. Pezinho de coelho, dropa pé. O coelho dropa pé. Dropou. Só preciso de um saco bom agora. Ó, vendedor, eu preciso de um saco bom. Você tem que me dar um saco bom. Saco bom. Como eu sei, eu já tenho um machado bom. Tem que pegar pele de lobo, aí é difícil. Já entraram aqui. Deve ter pegado tudo, né? Todo mundo já pegou as cadeiras. Já matou o lobo. Mano, deixa eu abrir. Passei na frente dele também. Passei. Passei na frente dele, ficou passando na frente dele, ficou passando. Fiquei passando na frente dele. Deixa eu abrir a merda do baú. Vou passar na frente dele também, vou ficar na frente dele. Ele não vai dar, sabe, o baú. Para, mano! Para, mano! Gasolina é bem bom. Isso aqui é bem bom. Comida é sempre bom. Eu vou tudo pra lá pra mim comer só. Muito obrigada por outra comida. Tô com muita fome. Deixa eu pegar essa estátua aqui, não sei. Não sei se tem como pegar. Vou sobreviver 99 noites sem morrer, galera. Comida só pra mim. Toma. Um negócio. Não gasta coisa inútil. Não você vai gastar com isso daqui. Ai, eu vou ficar bolado. Ai, tem que ficar rodando. Uma pele de lobo! Eu consegui uma pele de lobo, parceiro. Pegar uma lança. Eu tô conseguindo muita pele, eu acho. Mas eu não tô jogando outro jogo de falso, galera. Tô jogando de verdade, tô conseguindo muita pele. Mano, faz a cama rápido. Antes que ela gaste tudo. Eu fiz a cama rápido antes que ela gastou tudo. Rapaz, você vai gastar tudo? Eu queria muito gastar. Eu queria muito gastar isso aqui, ó. Eu queria muito gastar nesses dois. Ainda bem que eu fiz a cama antes. Mano, eu não posso sair de noite agora. Mas eu vou pegar lenha. Ser sincero, eu vim, tô nem aí. Não queria conservo, não atacasse nem no primeiro dia, nem no segundo. Seria muita vontade pra nós. Entendeu? Porque, mano, galera, meu jogo tá meio bugadinho. Preguiçoso. Eu não vou deixar. Ok.
Não vou me esticar nada agora. Ele deve ter trazido muita coisa pra nós. Não, gata. Ele não é possível. Mano, eu quero conseguir 10 pregos e 15 madeira pra eu não morrer. Eu consigo uma lanterna pra quê? Não sei. Lanterna é chato. Quando ficar de manhã, eu vou salvar a primeira criança. Ficou de manhã. Bora salvar a primeira criança? Onde que ela tá? Ela tá? Pra lá, a primeira criança. Então eu vou salvar ela por quê? Porque eu preciso salvar a primeira criança, rapaz. Vou salvar. Morreu. Vou morrer, vou morrer. Mano, tem cultista ali, tem tudo atrás de mim. Tem lobo! Eu vou ficar preso aí. Vou ficar de blano. Sabe aqui em cima que ele não consegue. Galera, peraí. Desculpa, galera, mas eu teve que jogar esse 99 minutos. Eu teve que jogar. Me desculpa, mano. Vocês gostam que eu não jogo? Que eu não jogo, mas eu gosto de jogar esse 99 minutos. Porque já tem tudo liberado, não falei, ó. Já tem tudo liberado. Tem até o mafioso aqui, ó. Tem até o mafioso. Esse do Jason não tem como comprar. Esse aqui do serve da coruja. Esse aqui serve da coruja tum. Ai, meu Deus. Galera, vocês querem qual que eu clássico primeiro, hein? Eu acho que eu vou continuar com a do Cyborg. Bora ir com os outros. Vou entrar. Bora. Todo mundo. Com certeza, galera. Todo mundo que tá no meu time vai ir de Cyborg. Com certeza todo mundo foi de Cyborg, né? E ninguém. Se só eu Gabriel. fui de Cyborg, eu tô muito bravo. Não, algumas pessoas não veio de Cyborg. O cara veio de negócio. Que carne fritinha pra mim mesmo. Sabe por que eu tô nesse jogo aqui? Porque ele dá mais sorte de pescar. Então, se você pescar... Meio que esse jogo... Meio que se a internet estiver ruim, esse jogo não funciona direito, tá? Ele não morre direito. Quando ele morre, o cara vira comedinha. Olha o que eu vou fazer. Ai, meu Deus. Eu tô com a classe do Cyborg, só que estranho que eu não tô com a armadura do Cyborg, então eu não tomo menos dano. Que estranho, acho que meu jogo bugou mesmo. Então, mas sério, isso é muito fácil pegar pé de coelho. Você toma. Agora você vai ser machadado. Mano, eu vou conseguir muita madeira, velho. Você não sabe, mas eu consigo muito prego e muita madeira mesmo. Tão rápido. Você ficar clicando toda hora, vai bem rápido, ó. Eu errei, então vai ser... Me dropa! Eu vou pegar essa aqui, ó. Ainda mataram um montão. Logo um rifle. Eu vou pegar esse rifle. Cadê a fogueira? Bom, pra lá. Tô louco. Mano, esse negócio a gente precisa muito. Vem. Vem, mano. Vem. Vem. Arrasta. Agora tira e vai. Vai. Tem que jogar pra fora.
vez você tem que ser na base de soltar todas as madeiras. Eu vou pôr isso aqui. Vou pôr isso aqui. Ainda bem que aqui nesse jogo é igualzinho o 99 Noites. A primeira noite o servo não ataca. Vou levar isso tudo de um negócio pra gente. Nós sabemos como só cabe 10. Isso vai caber 10. Mas agora, eu tenho uma madeira na mão. Bora. Bora pra fogueira. Mas esse rifle eu vou usar pra caramba, tá, galera? Ok, ele tá com um negócio lá, com a classe do soco. Não precisa parar de trabalhar, não, mãe. Você tá costurando um vestido. Não trouxe muita coisa. A mãe da Muita mesmo. neneca, quando ela voltar. Gostou? Muita coisa mesmo, tá? Mas eu trouxe muita coisa mesmo. Chegando lá na cidade. Um negócio aqui. A ideia. E outro negócio aqui, mano. Mas eu fico um pouco constrangida com todo mundo me ajudando, sabe? Entendeu, galera? Pelo amor de Deus, Eu vou pegar só 3 linhas de madeira pra nós fazer o mapa. tudo é um pouco rapaz. É mesmo, mãe. Você tá tão solícita. Se você encontrar esse jogo aqui do 99 Noites, você pode entrar. Ela tinha esse tamanho. Você vai ter todas as classes liberadas. Eu juro. E os caras estão pegando o negócio, estão... Já temos quase tudo que nós precisamos. Olha então. Vou fazer um mapa. Eu tô aqui do ladinho dos negócios. Cadê? Alguém destruiu o negócio. Porque não era pra destruir. Já fiz o mapa. O jogo a internet da caiu. Já fiz o mapa, né? Puxa, eu tenho 2. Então outro mapa. Ok, já temos o mapa. Né, galera? Já temos o mapa. Mano, o cara conseguiu um revólver. Eu vou caçar coelho, não com a minha arma. 5 rifles, mano. Que tipo, esse rifle é muito forte. Porque se eu dou um tiro no coelho, eu acho, ele vai de Vasco. Esse jogo tá facilitando nossa vida. Oxi. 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 Toma. Mano, daqui não, tá bom. Mano, esse começo de tipo já apareceu. O ele não quer me dropar. Mano. Toma. Mais pele de... Eu tô tentando conseguir. Pele de coelho, o jogo não tá me dropando. Acho que o jogo não gosta de mim. Finalmente dropou. Tá tendo proteção pra caramba já. Ô, comerciante, você tá aqui dentro, papai. Ô, meu filho, para de se mexer. Meu filho. Cadê meu pé de coelho, mano? Ai. Claro que eu vou pegar o machado bom. O machado bom aqui. Eu vou morrer, se eu morrer. Mano, ele tava nem aí pra minha fome. Meu Deus, eu vou morrer. Se eu morrer, eu tô ferrado. Come que eu não tenho. Ai, mano. Ele quer pele de lobo, velho. Ah, mas eu tô com fome. Eu vou comer. Ai, toma aqui. Ah!
Meu Deus, toma! Toma, senhor lobo. Porque, mano, se ele dropar, vai ter muita sorte. Vai, dropa. Piu. Dropa, caramba. Não dropou, caramba. Toma. Eu vou pegar muita carne pra mim. Sair logo daqui e voltar para aquele porão antes que os capangas venham atrás de mim e acabem descobrindo a minha passagem secreta. Na série? Mano, eu tô com pouca fome. Ainda bem que eu tinha uma guardada, eu comi. Pé de lobo vai ser molezinha pra mim. Não parece que eu tô jogando Minecraft. Nada. Eu tive um pesadelo. Por que eu já tô morrendo? Parece que alguém tava com a classe do Cyborg. Vou ficar aqui. Eu juro que é verdade. Saco bom. Um saco bom. Você não me disse o que aconteceu. Só que eu não consigo pegar. Que jogo chato. Eu não tô conseguindo pegar. Vai, jogo, deixa eu pegar. Vou desse jogo. Vou ter que jogar o outro agora. Será que a Isa tá tentando fugir? Eu tô tirando um pouquinho da minha vida, tô, mas tudo bem, né? Já que eu tô com a classe do Cyborg, vou ficar aqui. Vou ficar aqui de canto da assim, piu, que vai rápido, ó. Não. Mas o que você tá fazendo acordada nessa hora? Vou ficar clicando. Mano, eu atirei. Mano, eu tô com fome pra caramba. De quem trouxe aqui? Eu quero fazer muito esse bairro de Pretório. Eu quero fazer isso aqui, então eu vou fazer. Eu preciso de umas 10 madeiras. Com essas 3 árvores já vai dar 10. Ou juntando com a madeira dos outros já vai dar 10. Tinha conseguido abrir aquele baú e tinha conseguido vir um saco bom. Só que a merda do jogo não deixou eu pegar. A garotinha que tá sumida aqui do vilarejo dizem que tá todo mundo atrás dela. Mano, mentira que gastava tudo. Não sei, eu nunca vi vocês por aqui e eu não costumo falar com vocês. Os outros gastou. Começamos com o pé esquerdo hoje. Eu e meu irmão nós somos de fora, sabe? Mas de vez em quando a gente vem até a cidade fazer algum serviço. Gastou tudo com isso. Pagando bem, a gente Se eu tivesse a classe do martelo, eu ia destruir tudo que ele tava. Eu não ia dar pra ele. Eu ia. Gabriel, vai pro seu prato lá pra pagar a luz, filho. continua desaparecida. Mas como o próprio nome da cidade já diz, né? Vilarejo. Eu tô gravando um vídeo. Ok. Ai, meu Deus do céu. Eu fiz quase tanto de madeira que eu precisava. Você sabe quem é que tá organizando tudo isso aí? Ah, os integrantes da banda da Manuela. Eles saíram pelo vilarejo vizinho. Tem um baú de rubi ali, tem um baú de rubi. É um baú de rubi. É baú de admin, na verdade. Chama de baú de admin. Outra arma de cyborg. Mas eu já tenho uma arma de cyborg. Toma. Tudo bem. Agora que dropou pele. Agora que dropou pele, né? Não consigo uma pele de pra nada. Eu quero conseguir uma RPG.
ajeitar. Vou inventar. Bora. Não, para, não, minha pele de lobo. Minha pele de lobo, minha pele de lobo. Eu não odeio o lobo que fica pegando minhas peles de lobo. Eu consegui 3 madeiras, então vai dar? Não sei se a gente dá conta. Ai, Primeira noite com eu queria fazer um negócio de 10 madeira. Isso daqui. Eu tenho mais que 10 madeira. Eu preciso de sucata agora. 10 sucata. muita gente. Você não sabe o que é sucata nesse jogo? A gente vai treinando um pouco lá, um pouco aqui, até todo mundo se acostumar. Essas coisas que você pega. Ah, é pena de coruja. Fazer um apartamento maior. Isso tá fora de cogitação, a gente não tem dinheiro pra isso. Já estamos apertados até o pescoço pra pagar as contas. Não sei. Mano, com uma Completamente negócio de coruja. Eu vou fazer um vídeo de 99 minutos da floresta. Vou fazer um vídeo que, meu, é um vídeo bem da hora. Que é um vídeo de um jogo que você pode virar servo qualquer monstro. Eu vou fazer um vídeo desse jogo. Não desse daqui. Outro vídeo. Como vocês sabem, eu já fiz, né? Eu nunca fiz um vídeo desse jogo, então tudo bem. Vou levar um negócio de cyborg pra alguém que precisa, sabe? Cyborg. Pra você. E nós temos. Que eu peguei pra ele, não sei porquê, mas tudo bem. Joga seu prato lá, Gabriel, por favor. Mãe do céu. Já leva o copo, porque depois eu vou levar só meu prato também. Esse monte de comida aí, ó, fede, viu? Mas eu vou ter que dar um pause no vídeo. Galera, voltei. Porque uma pena de coruja, né? Muito bom. Ok, o que ele tá construindo? Mano, ele gastou... ele gastou tudo que eu tinha. Eu demorei 2 horas de madeira. A gente precisa de uma invasão cultista agora. A gente precisa. Ai, mano. Mano do céu. Vamos deixar essa pena de coruja aqui. Ah, ele gastou tudo. Ah, ele gastou tudo porque ele já fez... Ele gastou tudo porque ele já fez essa cama. Oxi. Ele gastou tudo porque ele já fez essa cama. Porque enquanto eu tava lá, ela tava no nível 5 da... Negócio. Vamos pegar uma madeira. Não conhece essa coruja. Galera, se você estiver jogando esse jogo aqui, toda hora, nos negocinhos que só vem baú normal, toda hora pode vir um baú de rubi. Pode vir toda hora baú de rubi ou baú normal. Você sabe, né, que os baús normal é mais chatinho. Pegando muita comida, galera. Vou pegar muita comida. Esse pezinho de coelho eu também vou pegar. Porque eu vou... Mano do céu. Trouxe muita comida que eu vou comer. Porque os outros não vão comer, não. Eu deixo até os outros comer um pouco. Só um pouco. Porque a última que eu vou comer é minha. Será que vai ter invasão cultista? É, vai ter! Na noite hoje vai ter invasão cultista. Eu amo invasão cultista. Uou! Um saco gigante. Obrigado. Cara, o pior nesse jogo é que você tem que... Quer, menino? Não liga a boca! Tô gravando. Toma. Vou pegar muita comida.
Pega muita madeira mesmo, deixando na fogueira por pau, eu vou da fogueira pro máximo. Muito. Vou comer isso aqui também. Cadê meus amigos? Faltando nós dois. Quando eu pego os outros de amigos, eles nunca param de jogar comigo. Mas o problema é que você não tem matéria infinita. O legal do jogo de que você pode se transformar em 99, se transformar nos bichos, você também pode. Você também tem a fogueira infinita. A fogueira é infinitamente, ela nunca acaba. Você não precisa ficar pegando madeira, igual o que eu tô pegando. Muita comida é bom. Se você tiver com pouca corrida nesse jogo, você come mesmo. Porque você precisa comer. Eu quero muito no bioma da neve agora. Como assim? Tá repetindo. Eu tinha pegado no pé de coelho. Só que agora alguém pegou. Toma. Mais um pé de coelho. Lá no bioma da neve, cadê? Eu não posso ir no bioma da neve ainda. Eu posso, não sei. Aqui sempre pode ter um baú de rubi. Eu tinha conseguido um saco bom aqui. Entendeu? Eu vou pegar umas coisas que tem aqui. Essa lança, esse revólver. Ok, nós vamos ser atacados, eba. Bora lá com ele, bora lá com ele. Bora lá com ele. Ele tá na fogueira. Ele tá na fogueira ali. Meu filho, eu vou ser atacado, bora. Ele deve ter multado, né? Bora, vem, seus cultistas. Mano, isso aqui... Mano, isso aqui é muito bom. Vem, a gente vai ser atacado. Isso é muito bom, essa proteção. Cadê o céu? Pode aparecer. Eu vou dropar isso daqui pra ele. Isso daqui. Pra você se defender, amigo. Ele já tem... Ele tem um pão. Que pão é esse? Ah, obrigado pelo pão. Ele me deu 2 pão. Toma pra você. Ele tá me dando todos os pães. Meu Deus, recupera tudo. Cadê esses bichos? Pode vir, seus bichos. Pode vir. Mano, ele tá quase protegido. Tem uma madeira aqui em cima. Mas se eu tivesse o corpo, se eu tivesse um negócio, nós eu ia spawnar um montão de coisa. Mas como eu não tenho, não dá. E meio que pra conseguir mais desse negócio é 2 desse negócio. Ok, esse para-raio aqui tá protegendo. Esse é muito bom. Vou comer. Olha, 2 pés de coelho. Meu, 2. Eu vou ficar deitado na cama enquanto esses cultistas não vêm. Os seus cultistas. Cadê os cultistinhas? Cadê eles? Mano, eles podem entrar por aqui, né? É verdade, eu preciso tampar isso aqui. Ai, preciso tampar tudo. Preciso tampar esse aqui também. Se eu tivesse com a classe do martelo nesse jogo aqui, que pra quê? Não sei. Ok, galera. Ok, eu vou subir aqui em cima. Cadê esses cultistas? Cadê os cultistas, velho? Os cultistas não querem vir.
Então eles não querem vir mesmo. Se nunca tiver autorização, estavam infringindo a lei. Muito bem. Na dia 10. Dia 10. Como 4 camas, a gente vai pro dia 13. Dependendo da atualização, de verdade da atualização do fogo, que agora tem uma atualização de conseguir domar os pets. Depois o bioma de fogo não sumiu, tá? O bioma de fogo continua. Eu gostei desse jogo porque tem o bioma de fogo. Eles não têm dinheiro suficiente pra comprar uma casa maior. Estavam gostando tanto da ideia. Esqueci desse jogo aqui. Você pôr as mudas, ela vira fogo. Cadê meu amigo? Ele tá muito pra... Ele deve estar indo salvar a primeira criança enquanto eu tô pegando madeira pra nós. Mano, não tenho mais aquele sanduíche de presunto gigante. Mano, 2 madeiras ao mesmo tempo. Oxi! Mano, acho que eu sou bom no 99 noites, porque eu vi 2 árvores grudadinhas em 2 outras, que elas estavam presas, aí eu salvei elas. Sou salvador da árvore. Mano, tá muito bom. Ele tá bom, mano. Mano, galera, isso daqui é dia de mim. Esse machado já é de mim. Ah. Galera, como é que eu vou cortar? Porque eu vou no banheiro. Voltei, tá? Querem construir uma estátua de uma santa no meio da praça do vilarejo. Meu Deus! Foi dela mesma. Gostou? Só não pode Meu Deus do céu! Só tem que falar com o padre Lutero. Os caras estão mais bons que eu no jogo, mano. Meu Deus, os caras estão mais bons que eu. Mano, se a gente conseguir upar até o nível máximo, vai ficar muito louco. Se a gente conseguir. A Priscila teve a ideia de procurar um consultor de moda na internet. E agora tá querendo a ajuda dele. Ele é um estilista de muito bom gosto, super bacana. Eu vou pegar muita comida primeiro. Vamos, mas senão vai tirar muita vida, vai. Quem é esse estilista? Frederico Hein? Frederico Pierre. Parece que ele é top. Você pode ficar aqui comigo? Eu tô meio triste. Pode deixar, mano. Daqui eu não saio. Eu já fiz a minha ceia no túnel. Como delícia. Nossa, outra pele de lobo. Não é a pele de lobo que eu quero. Não é. Cara, já tô indo longe. Ela vai na mãe dela agora. Será que eles já marcharam? Ah, eu tô vendo seu pai no meu celular. Dá o celular pra mãe ligar, Gabriel? Ela vai ficar trabalhando ali agora? Meu Deus, já fizeram tudo que são. Queria te... Eu preciso atender. Alô? Mãe? Meu Deus, eu tô presa. Mano, eu não sabia que eles estão. Nós já tava no dia 21. Ela vai falar que tá bem, que isso aqui, eu sabia só de ficar com o pai dela. E o Maurício aparece depois, né? Eu só tô te ligando pra dizer que eu tô morrendo de saudade e que eu te amo muito, viu? Você tá com o Maurício? Fala onde você tá, filha, que eu vou te buscar. Pode ficar tranquila, mãe. Eu tô bem. Ele tá cuidando
inteira. Meu Deus, o jogo não quer me dropar. Galera, temos que entrar em outro jogo. Que nenhum tá tendo cara de sorte. Aqui, galera, vamos com eles. Com eles aqui, ó. Ele, cara, e todo mundo. Oxe, quem entrou? Quem entrou? Entrou um cara famoso. Mentira, que entrou um youtuber, mano. Entrou um youtuber? Entrou um youtuber com nós, mano. Entrou um youtuber com nós, velho. Oi! Oi, eu sou seu fã. Oi, eu sou seu fã, oi. Oi, eu sou seu fã, sou seu fã. Sou seu fã. Seu fã. Sou seu fã. Eu sou seu fã. Seu fã. Eu sou fã de galera. Mas eu sou fã de galera. Não, paga no joguinho, solução, quer ver? Não. Tá dando meu olho, por favor. Mano, já tem um rifle aqui. Tem um lobo aqui? Vai, vai apagar a luz? Pode não fazer, eu vou dar uma carteira. Que coisinha. Deve ter um baú aqui. Na vantagem. Aqui, galera, tem muito jogo agora. Só que esse é diferente. Vocês viram que é diferente, né? Quando que o jogo é diferente é porque... Vai, Gabriel, apaga a luz? Vai lá, filho. Eu pedi paguinha. Vai logo. Pede paguinha. Vai você. Vai você. Você, Gabriel. Sofia. Pede paguinha. Sofia. Faz favor com a mamãe. Ele tá na onde, velho? Ele tá pra lá, bem longe. Toma. Vem cá, filha. Toma. Mano, eu preciso ser. Eu pedi outro balde, eu vou salvar ele, porque eu tenho vantagem. Mano, sai aqui, Balfa, mano. O Balfinho, toma. Meu Deus do céu, o Balfinho aqui. Mano, que eu tô perdendo o Balfa. Pra você comer, parece que tá dando chilique, entendeu?
Olha, eu acho que vocês deviam pensar nisso antes de me deixar triste, diga. Toma. Paga a luz aqui pra mim. Ah, eu morri pela louça, mano. Vai, Gabriel, pagar a luz. Fofinho. Agora. Você é um filho, não tá fazendo nada. Ela tá assim. Não tá nada, não tá fazendo nada. Gabriel, vai logo. Você também não tá fazendo bosta nenhuma. Eu morri. Gabriel, por favor. Ou vai apagar ou vou tomar meu celular. Tinha isso aqui. 2. 2,5. Você também não faz nada o dia inteiro. Só fica no celular. Então cala sua boca. Não, tu mão de mim. Nossa, eu Eu nunca tinha esse tudo. Mas comer desse jeito aí, ai, além de dar uma baita dor de barriga, vai mudar completamente meu metabolismo. Ai, porque é uma Isabela, que nojo, nem parece eu mesma. Nossa. Eu tenho que dar um jeito de queimar essas calorias. Porque eu ainda nem pensei em uma maneira de preciso pensar em algo bem inteligente e fazer um plano de tarefa. É isso mesmo. Afinal, levar a Manuela e a Marina aquelas duas medrosas nas costas não é fácil, não. Já sei quem pode me ajudar. Pronto, já fiz minha corrida matinal. Tô com tanta fome que vou pular o banho e ir direto pro queijo da manhã. Você chegou na hora certa, viu? Vou precisar do seu serviço. Hora certa? Tô atrasado. Você comeu todo o queijo do meu de jejum. Gente, vocês estão vendendo bolo pra arrecadar dinheiro? Não, a gente só tá vendo quantos idiotas param aqui pra fazer essa pergunta. Muito engraçado. Não comece, Matheus. E é isso mesmo que você disse, sabe? Legal, posso ajudar? Aliás, por que vocês não me chamaram antes? Olha, eu não sei. Talvez porque a gente só pensou nos nossos amigos. Sou amiga de vocês? Não. Não? Se quer saber, desde que você apareceu, tudo começou a dar errado. Então, fica longe da gente. Você pode ser como tu é, Matheus. Ela merecia até mais. Eu não acho. Você tá passando por limite. Galera, eu tô desenhando aqui enquanto ninguém me salva. Então eu não guardei uma bandagem. Eu só guardei uma bandagem no meu inventário. Me acompanha, você. Então, galera. Eu nunca tenho sobrevivido na nossa floresta e tchau.